falando que é o mais lindo dessa terra. Imensidão azul, tô indo te encontrar. Fica bem de perto pra poder te admirar. Vejo as ondas, seis pés e meio que perfeito. Vou ficar rompeu com as fronteiras da Cidade do Aço. A gente tá nesse paraíso aqui, Itatiaia. Tá muito legal a vibe. Aqui do meu lado, Edu Ribeiro, cara. O cara tá aqui pra fazer um show e a gente vai trocar uma ideia. Se você tá interessado, não sai daí não. Na moral, no 36, o seu canal local. Lasercam. Assistência técnica especializada. Máquinas digitais e filmadoras. Aparelhos de som, TVs LCD e monitores de plasma. Data Show. Lasercam. Lasercam. Com uma equipe de profissionais altamente qualificados. Há mais de 15 anos no mercado. Agora você já sabe. Se a sua câmera digital estragou, Lasercam. Em Volta Redonda, Rua São João, em frente à praça. Telefone 3342-5801. 3342-5801. Lasercam. Tá de volta hoje com o Edu Ribeiro. Cara, que prazer receber você na nossa região. Cara, tipo assim, dispensa apresentações. O seu som tá aí, tipo, YouTube bombando, tipo, rádio todo o país, me namora, pá, não sei o quê. Bicho, fala um pouco da sua trajetória pra galera, tipo assim, conhecer um pouco do Edu, que não é o artista que, pô, ralou pra caramba pra poder chegar onde tá, fazendo show pelo Brasil, enfim. Conta um pouco da sua história, fica à vontade, a casa é sua, na moral. Bom, eu tenho 20 anos de carreira, né? Comecei com 17 anos, passei por diversos trabalhos, passei por alguns trabalhos, né? Passei pelo hip hop com 17 anos, foi uma fase muito legal da minha vida. E a partir de 2005, 2006, se não me engano, aí eu lancei o meu primeiro CD solo, como eu tive outros trabalhos, primeiro CD solo, que é o que o pessoal conhece como Me Namora. Né, que naquele período, 2006, eu lancei 2005, 2006, foi a música mais tocada no Brasil. Aquilo já me alavancou, né, para uma turnê nacional. Dessa turnê nacional saiu o segundo disco, que foi o Luau, né, o segundo disco de estúdio que a gente lançou. Agora a gente está indo para o terceiro disco de estúdio, o quarto de carreira, que é A Casa da Praia. E eu sou um paulista que ama a natureza, como a gente está vendo aqui, né? Esse lugar lindo. E amo tanto a natureza que hoje eu moro na cidade de Florianópolis, em Santa Catarina, né? E morar lá foi que me inspirou a fazer esse novo disco que chama A Casa da Praia, que a gente está lançando esse mês. A composição, ela para quem é compositor, é muito de vivência, né? Muito das experiências que você vive, que você sente. O que eu posso falar por mim é que geralmente eu escrevo sobre as coisas, a maneira que eu vejo o mundo e sinto as pessoas, né, em volta. Então, a minha maior vertente é o lado romântico, né? Então é natural que seja o meu ponto de vista ou alguma experiência que eu vivi. No caso de Me Namora, eu tinha feito para uma menina que eu fiz faculdade comigo e tal.
Mas não era pra fazer sucesso nem nada, era pra ela. Fiz a música pra ela. É, infelizmente ela não quis a música e não quis nada comigo também. Que foi uma pena, porque ela era bem gata. Mas é, o legal é que ficou a música e acho que o sucesso da música é, foi justamente por causa disso, porque o que eu cantei era realmente sincero e as pessoas se identificaram com aquilo, né? Era uma verdade pra mim. Então o meu sucesso deve-se, eu acredito, a essa sinceridade que eu consigo, de alguma forma, transmitir nas músicas, né? Legal, a própria experiência da vida, né, cara? As questões da existência ali, do relacionamento que faz a coisa acontecer. Exatamente, porque as pessoas, no geral, cada um tem uma experiência, tem uma coisa de vida, mas quem nunca sofreu por amor, né? Quem nunca se sentiu apaixonado e não correspondido, por exemplo, né? E, então as experiências que eu vivi não é diferente do resto das pessoas, né? Então, e quem nunca viveu um grande amor, algo muito intenso, muito forte? São dessas coisas que eu falo nas minhas músicas, né? Eu não falo só de natureza, não falo só do dia, de praia, só eu moro na praia, mas eu não falo só disso. Essa parte de falar do amor também, pra mim, é muito importante. E eu acho que essa verdade, as experiências que eu vivo, que eu divido com as pessoas, e que, de alguma forma, elas também já... como é que eu vou dizer? Também já viveram, já passaram por isso, é onde rola a identidade com o meu trabalho. É legal isso que, pô, o lance do artista e da pessoa em si se funde nessa história, né, cara? Bem maneiro. Cara, num primeiro momento, eu acho que tá legal, a gente vai de som agora. Faz um som pra galera, tipo assim, você que tá em casa, não sai daí não, a gente vai de som agora. Fica aí ligado que daqui a pouco tem mais Edu Ribeiro, na moral, no 36, no seu canal local. Laser Can.
Assistência técnica especializada, máquinas digitais e filmadoras, aparelhos de som, TVs LCD e monitores de plasma, Data Show, Lasercam, com uma equipe de profissionais altamente qualificados, há mais de 15 anos no mercado. Agora você já sabe, se a sua câmera digital estragou, Lasercam, em Volta Redonda, Rua São João, em frente à praça, telefone 3342-5801, 3342-5801, Lasercam. Giro Cultural tá de volta hoje falando com o Edu Ribeiro, esse cara que faz uma música muito legal do reggae, esse paulista que mora em Florianópolis, a gente já conheceu um pouquinho desse cara. Bicho, como é que tá esse processo de composição que eu tô ligado que tá rolando? Tipo, o CD novo, né? Às vezes dá uma sumida e tal, pra poder botar as coisas no papel e principalmente depois do papel pra entrar em estúdio pra gravar. Como é que foi esse processo pra você? Foi tranquilo? Foi dolorido? Porque tem essa questão também, tipo, né, de sair às vezes difícil, às vezes sai fácil, às vezes sai difícil a música. Como é que foi? Fala pra galera, o que a galera pode esperar desse novo CD do Rio Ribeiro? Fala aí. Cara, na verdade não foi um processo fácil, porque a composição pra mim não é fácil, né? É um processo um tanto quanto difícil. É, digamos, quase doloroso, mas não te... É porque às vezes trava mesmo, né? Eu não sei como é que é com outros compositores, mas no meu caso é um processo que não é fácil, né? Eu tenho uma coisa comigo de perfeccionismo, que às vezes a música tá pronta e eu falo, velho, não tá. E esse não tá me rende 5 meses a mais para terminar uma música, entendeu? E isso para mim é um processo muito chato. Eu também tive que me readaptar nas composições, justamente porque antes eu demorava 1 ano, 2 anos para fazer uma música. No meu primeiro CD eu tive que pegar um apanhado de 5 anos de composição, né, de tempos anteriores, para poder fazer o disco, né, o primeiro disco solo. Então foi para esse disco, eu tive que me readaptar, na minha concepção eu fazia letras muito grandes, que é o que, por exemplo, é como é Me Namora. É uma letra muito grande, que se explica muito, tem muita coisa para falar. E aí eu passei para um processo que foi no disco seguinte, o Luau, em que as músicas como De Mais Ninguém, elas são mais curtas, elas se expressam melhor de uma maneira mais simples, né? E eu tive que tentar manter esse processo em algumas músicas, e outras músicas eu entrei no meio termo, mais coisas para falar, mas ainda tinha que ser uma coisa mais comprimida. É complicado, foi complicado pra mim, e talvez por isso tenha demorado tanto, assim. E aí as pessoas me cobravam, mas pô, mais um disco? E eu falei, pô, mas eu ainda estou compondo o disco, né? Passaram-se 2 anos do Luau e eu ainda tinha o quê? Tinha metade do disco só, né? Passaram 2 anos, desses 2 anos eu falei, cara, eu preciso sair daqui, desse universo que eu tô vivendo agora, pra que eu pudesse, de alguma forma, melhorar, né? Pra que pudesse ter novas inspirações. Foi onde eu me mudei para Florianópolis, né? Mudei lá para Floripa. E aí veio um outro ar e tal. E as outras músicas saíram naturalmente de uma forma bem mais rápida. Aí eu tive que tirar músicas, né? Pra, ao invés de, tá faltando música, não, agora tá sobrando. Porque eu tive muito mais inspiração para aqueles lados lá, né? Porque é uma cidade linda, uma cidade que eu adoro, que eu já conhecia há mais de 10 anos. E então, a partir daí. E até por causa disso foi onde saiu o nome do disco, que é A Casa da Praia. Então foi A Casa da Praia que abriu esse leque pra mim, que trouxe novas inspirações, uma nova vivência, novas experiências, né? Novos amigos, novos ares, novos tudo, né? Então foi por isso, daí o nome do disco, e é onde eu consegui terminar o meu disco, né? Justamente porque eu fui morar lá e aí daí vem o nome do disco. Um processo que não é fácil, mas graças a Deus eu achei uma via de escape aí pra poder terminar o disco, que era o que tava faltando. A gente pode esperar novos ares, assim como a sua nova vida lá em Floripa. Pra esse CD também tem algo diferente por causa dos novos ares, né, cara? Exatamente. Até mesmo as participações,
porque no Luau a gente teve a oportunidade de trabalhar com o Charlie Brown Jr., né? É, trabalhar com o Chorão e tal. Isso, de alguma forma, marcou, né? Me marcou, marcou a mim, marcou o pessoal da banda, marcou todo o trabalho. Então era natural que alguma coisa viesse disso. Então é um disco que a gente trouxe um pouquinho mais de rock pro nosso reggae, né? Isso tá, é notável ao momento que você ouve. Não, o fato de a gente ter trabalhado no Luau fez com que esse disco, A Casa da Praia, soasse mais assim, né? Que a gente tem mais... Pra ficar mais claro assim pra quem tá assistindo, é algo mais próximo do que o Sublime faz nos Estados Unidos, né? Que faz o mix, faz o ska, o rock, né? O reggae. E é o que a gente fez. Aí a gente trouxe uma participação que foi o Heitor Gomes, né? Que ele era do Charlie Brown, era o baixista. E ele veio e gravou duas músicas com a gente. Isso também era uma forma inédita. Geralmente participação é uma música só. Mas as duas músicas que mais pareciam com o Charlie Brown, que tinha mais a cara dele, ele veio e trouxe essa informação musical dele, né? A história dele. E é um cara muito bacana. Hoje ele tá tocando no CPM 22, né? É uma grande pessoa, um grande músico, né? E trouxe essa outra base de influência, que na verdade é um resquício do contato que a gente teve no Luau, né? E isso traz essa nova informação, esses novos ares. Então tudo, mesmo para quem conhece já o trabalho do Edu, o que acontece? A pessoa vai ver uma diferença. Quem já conhece falou, pô, esse negócio realmente tá um trabalho diferente, né? Tá uma coisa nova, uma coisa inédita, que talvez ninguém tenha feito até então. Né? E acho que é isso que os fãs vão se identificar, com essa novidade, esse faro de novidade no trabalho do Edu. LaserCan, assistência técnica especializada, máquinas digitais e filmadoras, aparelhos de som, TVs LCD e monitores de plasma, Data Show, LaserCan, com uma equipe de profissionais altamente qualificados, há mais de 15 anos no mercado. Agora você já sabe, se a sua câmera digital estragou, LaserCan, em Volta Redonda, Rua São João, em frente à praça, telefone 3342-5801, 3342-5801, LaserCan. Girou e parou aqui na Veredas para coquetel de lançamento do
olhares do cotidiano. Aqui do meu lado está uma figura ilustríssima de Volta Redonda, o Hernani Maza. Se apresenta para o povo de Volta Redonda que ainda não te conhece. Fala quem é Hernani Maza. Bom, eu sou professor, dei aula em Volta Redonda 37 anos. Passei pelos colégios quase todos da região, Barra Mansa também. E hoje estou lançando meu primeiro livro, mas já escrevi há algum tempo, só não tinha coragem de publicar. Mas resolvi publicar, incentivado por essa turma toda que está aqui, através da internet, né? Comecei publicando textos na internet, a pessoa, não, você tem que publicar um livro, você tem que publicar um livro. E eu acabei publicando. O livro nasceu assim, do incentivo de amigos, né, que liam textos meus na internet e ficavam ali motivando. Não, publica, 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 e eu publiquei. Tá aí. Gostando muito, estou muito feliz. É bem sugestivo o título, é muito sugestivo, olhares do cotidiano. Imagina-se que são olhares do autor sobre as coisas da vida, né? Coisas mais simples. Adoro coisas mais simples. Eu acho que nelas a gente acha mais pureza. Não gosto de coisa muito complicada. Então meus personagens são tirados assim da feira, da rua, do cotidiano, mas daquelas pessoas mais assim, descompromissada com a aparência. É uma coletânea de crônicas, é isso? Crônicas e contos. Algumas crônicas e alguns contos. E algumas histórias, assim, inventadas e algumas verdadeiras. Né? Agora, dizer quais as verdadeiras, a gente não diz, né? Eu sei que foi uma seleção. Você fez uma seleção das suas crônicas. Você conseguiria eleger uma que você tem um maior carinho, que você tem uma história para contar por trás, enfim? Eu não teria, não. Eu gosto de todas, como filho. Mas eu observo os leitores, né? Quem já comprou, já leu e tal, eles têm preferência pela primeira crônica, pelo primeiro conto, aliás, do livro. A Manuelina. Ela faz muito sucesso. A colorida. Ela realmente colore a vida de todo mundo, principalmente do leitor. Coloriu a minha, na minha imaginação. O povo pensa que ela existe. Não, não existe, não existiu. Ela existiu aqui, eu criei, né? Mas ela é bem colorida mesmo. Ela colore a vida da gente. Ela chega, a alegria dela chega primeiro que ela. E isso é que eu acho que conquistou aí quem já leu o livro. Fica então a sugestão. A gente tem, no caso, exemplares do livro aqui na Veredas, é isso mesmo? Isso, é. Tá aqui na Veredas, né? Quem quiser pode, a partir de hoje, comprar aqui na Veredas. A gente pode esperar um próximo Olhares do Cotidiano, volume 2? Não, o próximo não é volume 2. O próximo é um novo livro, romance. Vai se chamar Isolda. Adiantar o nome. E alguns contos assim também no livro. Tem um romance pequeno e contos. Mas normalmente só perfil de mulher nesse livro, nesse próximo. Fica então a expectativa e a sugestão, Olhares do Cotidiano aqui na Veredas com Hernani Maza. Giro Cultural na Moral no 36, o seu canal local. Pode ser que eu consiga esquecer, mas eu duvido porque você foi meu primeiro amor. Podes crer das aventuras que fiz. Não há prazer como o seu. A poderosa é você. Eu vou nadar e morrer. De você.